permití que el Espíritu de Dios por pasa de banqui para banqui, de persona para persona, de corazón para corazón, y así nos comprende que Jesús está en camino, es verdad y es vida, y que Jesús está nos único, pero nos único esperanza, está nuestra oración en nombre de Jesús. Amén. Sí, sí. Mi hermano, yo pienso que estoy contento de noche. Dice, pues, hermano, ainda Jesús está en única esperanza. Dice. Ahora pon smile, voy a buscar, voy a convencerse. Pues, sin smile, es no te queremos. No está confiado con la noche. Jesús está en papi con nosotros, manera la cintura noche. Y por mes, por comprender que toda noche, Señor, tiene palabra de vida. Pasine ahí por reforzarnos vida, nos ánimo para de tal manera nos persigue. Rive caminda con nuestra querida humana, e fiesta que voy a organizar para Xelo, para donar el ser humano la oportunidad de por topa con Jesús, quiere de Jesús y entregar la vida de demanda de Jesús. Amén. Guarda, ahora la vida de demanda de Jesús, humana, la vida de demanda de mi hijo, cualquier seguro. O sea, tienes que asegurar, pues no te asegura. Pero acá me sabes asegurar en el mundo, aquí te placa, anda tu voz, no puedo nada más para poder después morir. Al contrario, ahora porque voy a morir, aún te voy a defender nada. ¿Ok? Es más, con bon que puedo asegurar, arriba asegurar en el mundo aquí, está teinan, tiene caja, un buen entierro, acaba. Pero ahora puedo asegurar cerca de Jesús, no solamente lo voy a entierro, buen humano, pero después de entierro de vida para otro, ¿ve? Amén. Basta bobida para asegurar demanda de Jesús. Que ven, Jesús es el único que puede dar bobida después de muerto. Ni un otro institución riba carne de tierra no puede hacer coi. Manera me sabe que la Biblia nos comprende que 70 años está el regalo de más grande que Dios puede dar en ti. Amén. 70, 70. 70. De con, pasó algún tiempo pasé con fuerza, para fuerza. Pero vivíamos todo machicano, y hay problema. Y hay pieza en la trama. Y hay pieza falsa también, ¿no? Para poder tener una vida. Pero apreciado, hermano, lo que me quiere saber es dónde está. Que si vos tenés 60 años, ¿no? Que vos tenés 60 años, va a comenzar a sentirlo. O lógico, sí. Está viniendo. Si vos tenés 65, para regla, ha sobrado solamente 5. Si vos tenés 68, hace oración, hermano, de noche. Y si vos tenés 68 para 70, vos tengo que entregar la vida a la noche, demanda Jesús. Amén. Pues me indagaron de salmas, y bebé me indagaron de salmas. Algún día pasa, pero la mayoría está morir, va de 70. ¿Vos tenés conmigo? Que Dios ha tenido suficiente año para ir por tomar una decisión de entregar su vida demanda de Jesús. Que me apreciado, hermano, sabe seguro que Dios está demostrando su amor en el ser humano. Amén. Entonces, noche no sé para qué tú, na. El mensaje: mañana noche, bueno, por falta, está nos último anoche. Mañana noche, bueno, por falta, mañana noche, nos último anoche, sábado también, nos será fiesta aquí. Pero apreciado, hermano, tenemos el título de la mañana noche. El fin de tiempo de salvación. ¿El fin de Kiko? Hermano, dado momento, también llega un momento, porque tengo que compartir que generalmente Dios también trae salvación en su fin. Cuando bueno, salvación, aguardo en casa, a conectar con el tiempo. ¿Eh? Entonces, cuando Jesús sale de eternidad, él entra en el tiempo, entonces ayuda a nosotros para nos vaya back viva para eternidad. Amén. Ahora, el tiempo de salvación es el tiempo de gracia, pero porque voy a mí. Está acabando. Ahora tiempo acaba, eternidad está comenzando. Amén. Para nosotros. Claro que Dios no vive en tiempo. Dios no vive por el tiempo. Dios crea tiempo. Pero la trenta de tiempo, para ayudarnos a orden, que también vive en tiempo, limitar el tiempo, para alcanzar eternidad. Mañana noche nos trata el tema aquí, que es el último, pero no por perder. Si podemos planear que decimos mañana, pintor. O sea, no por falta mañana noche. El tema es súper importante, este último anoche. Y vamos a comprender que realmente Dios que ayuda a nos comprender el tema y de su profundidad. Ayer anoche, voy a tocar nuestro resumen
Deus oferecer hopi persona de lugar aqui vida eterna. Amém? Dor de dona não é privilégio de esperança que não recebi o passaporte. Irmão, agora se é passaporte aqui, se é passaporte com o teu nascimento de novo, bom, não pode sair desse mundo aqui e bom, não pode entrar de outro. Não é que não venha se afganhado. Um ano pode dar esperança, fala, espera, ah, mas para ver como diz, o que Jesus, com o teu caminho, com o teu verdade, com a tua vida, e Jesus com o teu dono de gelo, tem seu amor, amanda bisabo. Amém? Que me está bisabe coisas, para não é desapunto depois, bisabo não está para passar. Nenhum outro maneira não por salva. É mais, nenhum ende não por salva, nenhum outro maneira. Solamente é maneira que Deus a põe para salva. Amém? Dado o momento, estava tendo hambre. Ante hambre que é aí. Ah, assim, um viança no banco. Para ir para um dia cruzeiro na aí. Em seu saco de binaruba, boneiro, coisa, etc. Então, elas param seu sangue. Como você sabe, ele subiu para o cruzeiro. Então, o mano, ele que vai para desfrutar um par de dias para o cruzeiro, de maneira merecer. E eu, se o cruzeiro sai, eu estava a desfrutar de abóbora, arriba, vira aqui, vira lá. Certo dia, o mano, ele estava a estar arriba, até arriba, de deck, estava a ter mal tempo. E com sua confiança, ele também lendo ele barra, ele riba, não é isso aqui que passa. É o homem que vai água, bate-up, é o homem que vai ter água, o mano. Não começa a gritar, ei, um homem caiu, mas logicamente, porque tu vem a cair, irmã, vão ser, não entende. Ah, um homem caiu, não, da teia, ah, ok, depois, irmã, esse tema que foi bolsa, que vai, tem que ter na capitão, capitão ainda caiu, capitão de Kong, não tem ainda caiu, tá verdade, sim. Não tem barco, tu vai, irmã. Onde está? Tete, ai, é na hora, leu, não tem virando de homem, irmã. Ande capitão bar slow, capitão de novo, baum de boto na ei, bostam vai por, vai o de homem de promete que roga, pero vai ande bar de boca, está business, ranca, está perdendo, até, se com que rola, está perdendo, finalmente vai chegar, ah, glória a Deus, aleluia, se chega, ah, ande homem, sou contento com o nosso senhor, sube, digo, não sube, como que vem sube, onda, boa cabeça, tá bom, não? Não tinha certeza de ver que não, mas nem Deus a mim não está subindo em boto rebro. Mas paga 2,000 reais para passar, mim não está subindo em boto rebro. Vai vice capitão, é bira, é barco, vim buscar a mim. Que sacrifício para bira? Ora, não tem que ver que está assim. Ora, não está lá seca para coelho, botar lá leu. Eu tenho que saber boi água, não tem que ser meu amigo, está quem se botar. Eu digo, não, vai vice capitão. Vai vir e boto e bim buscar me, mas paga 2,000 reais, me tocou de rebro, de boto de rebro, que isso aqui está? Meu irmão, ele não quer desapontar, mas o verdade é um puta sério, que ele está ali, não vira para ele aqui. Meu irmão, corre basta, chega no barco. Meu irmão, tu não é o barco? Ele é oga, não? Não, ele é oga, por onde tanto? Em que bim? Como que é em que bim? Não que vim, não sabia se pedir, ainda corre de meu terreiro, disse capitão, vire barco. Ruma, ora não disse que se capitão, disse, não puta, não disse capitão, até teia, nada. Anto eu digo, birra, é barco, se ela paga passagem, pe barco aqui, ainda corre de meu terreiro. Ruma, capitão, não disse capitão, até amba já. Ruma, capitão, bampe, vire boto grande, ruma, birra, tudo este birra aqui, ainda corre custo. Ruma, ora capitão, chega a boca. A outra, quem sou falta? Quem sou falta, Romana? Olha, quem me sabe, sabe quanto ele está sendo exatamente com Deus mesmo? Deus disse de maneira que eu estou salvando, não, disse, não, me está salvo assim, né? Mas, Romana, também tem opinião de toda a pessoa, mas finalmente não compreende que a forma de salvar Deus só tem, amém? Que sabe onde você está, bom que dá de roubo, mas salvação, Romana. Agora, bota dele a mano, bota roubo, bota coloco, qualquer pida palo, Romana. Ora, vou compreender que está morto. Pero eu não compreender que está morto, vou estar com uma uega que é salvação. Ai, não, aqui não, me dê tempo. Ah, não, amanhã eu sei. Mas eu não compreender que está morto. É um bem, compreender que está morto, você é louca. Estou apreciado, irmã, a ver, está sendo exatamente as coisas que Deus. Eu que lá vou compreender. Irmã, sabe que tem forma de salva, amém? Está com a pami, está com a pabo, estão por mim conosco, estão desfeitos nós. Deus não pode cambiar, irmã. Jesus é um exemplo que está aqui, está em forma de salva. Ele disse a Nicodemo, é mês?
E sunco non nasce di agua e spirito, non por mira, ni drente regno di Dio. Ta Dio su formula, quizás monte di acuerdo, ta monte decisión, però Dio di amor, che stimava sino tanto, ta mi sabo mio, e sa che te maniera ma sicura. Posso te unico forma che ti sicuro, con nion spirito impuro, nion demonio, non ta drente, dico cosa, non ta mi passa dor di processo a chi romano. Ta solamente un unico comprende Dio, comprende morto, e apprezza vita, lo passa dor di processo a chi, amen? Apesar que não te caminho com o opinião de Bíblia, ele é Deus back. Apesar que não estudia a Bíblia, apesar que não compreende, mas está participando aqui, definitivamente, aqui sim me informe, tem que Bíblia back. E também também te sei, te ajuda a nós que te compreende, que te pensei, Deus é meu nascimento de novo. Amém? Posso de verdade, se bom está de coração, se bom está realmente determinado, aqui pode Bíblia back automaticamente, se tu não vê que eu vou tocar. Botei comigo? Pero é único da série, irmão, está all the way. Está passando o processo aqui, passou uma pé, nascimento de novo, está sumamente necessário para você sacar e não ter a vida bio. A vida que o diabo pode manipular, ter na boca, tudo isso, irmão, está ter. Depois de ir, ele disse, diabo, não. Taba, tá. Não tá mais. Vou aqui me dar outro, amém? Ele disse, se verdade, me dá ninguém, me taba, tá. Vou aqui me dar. Apreciado, irmão, Deus que cria, demos vida e oportunidade. Então, boa noite, se para que, irmão, a pergunta está, o tema da Jesus, que cometi em Cujasi para me ganhar vida eterna? Então, eu me convidava, pelo menos, vamos tratar de compreender Deus, boa noite, irmão, nos penúltimo tema, a penúltima noite, perdão. Romana, se bobak bom, a maioria de gente na água está vivendo boa de expectativa de Deus. De como? Porque nós precisamos compreender, apreciado, irmão, que Deus a criar gente na sua imagem e semelhança, pero picar de generar gente mental, fisicamente, espiritualmente, etc. Que a gente hoje em dia está vivendo boa de Deus expectativa, algum por falta de informação, alguno que está para mala suerte, mal decisión tomar, otro de que está simplemente no por ahí, ninguna manera para liberar la mesa de enemigo que está esclavizando. Tú no sabes por comprender, hermano. Algún está hasta espiritualmente muerto. Ahora, tú eres circunstancia aquí, que gente está en Eden, vos me sabes comprender que quiere of no, gente también tiene participación. Amén. Y con, hermano, el diablo está atenta. Per un po' obbligare a queste cose. Ah, bota decidi come ta partecipa si of no. De un certo grado, bota ambe a gusto e tentazione, o fa l'impressionabo, o bota inganni pur bene, eccetera, che mi conto parlava lo che il nemico porra si tentavo. Però ah, bota determinato bota cai de tentazione, o bota para firme. Amen? Che mi non vuoi bisogno da diablo pusciami, da diablo obbligami, no, romano, non ta vai. Sei che Dio si dovesse, Dio sa bombon, che per lo minimo, scusa bon, per lo minimo, può pensare no. Che vengo, se può pensare sì, può pensare sì. Amen? A tavese lo che mi interro, non spesso può comprendere, umana, che ti è di una bauda aspettativa di Dio, però trovi, Dio è un che sta sacando man, Dio è un che sta dando aiuta, Dio è un che ti invitava a venire in un luogo, che Spirito di Dio ti ha dirigito. È impressionato, papà vi ha chiamato e non ci può viaggiare mai, può volvere a tenere voce di Dio. Dico, posso romano, non so il seguente giorno, non so sa mai anche Dio che, non so sa altro simon. Però di un cosa non sicura ve noci, che Dio che tu vai a trattare, aiuta a noi, che ti dà una situazione con noi, non per aiuta a noi. Amen? Romano, van Lucas, Lucas 4. Sai di Lucas 4 per me? Lucas capítulo 4. Nós vamos ler para quem Jesus está, para ter uma convicção hoje à noite, que Jesus por assim, para pelo menos a mim ter que realizar que Jesus é único, pero é único com a barra foi cheio para vir da gente. Se você tem ele, diz amém. Página 991. 991, se você tem ele, diz amém. Adelante, brother. E Jesus volve na Galileia em poder de Espírito. E sua fama aplama inteira distrito e banda. Ah, well. E ela começa assim a engendrar de Nansnoran e tur gente estava a elogiar. Amém. E ela vem Nazaret, caminha ela lanta como mucha.
E maneira que está su costumbre, ela vai de novo. Riba, é dia de sábado. Sim, não é? E ela lanta para a palestra. E não adunei o book de profeta Isaías. E ela abre o book e arranha um lugar. É o lugar caminho que está para escrever. Espírito do Senhor está riba a mim para sobra. Ela ungiu-me para predicar o evangelho na pobre. Amém. Ela mandou-me para proclamar liberdade na preso nan, e restauração de vista na cego nan, para dar liberdade na esnan com o ordo oprimi, para proclamar e anha agradável de Senhor. Palavra de Deus, irmã. Jesus, o Espírito de Deus está riba de. Amém? Irmã, Jesus sabia que o propósito que Deus mandou salva o pecador, libera o pecador. Pelo menos trata na 13 pecador de uma posição que por todo mundo decisão apreciado humana. Então, não te quisás como ele, bom, para que tu? Pero, humana, Deus é um que está buscando para salvar ele. Amém? Nossa natureza natural está corre para salvação. Ui para Deus, esconde pe, tem vergonha de Deus. E outro manda, Deus, o Espírito, está trata. Para chegar mais cerca de nós, irmãs, para se nós compreender que tinha um ser com amor e pabo, e ele despeça para a vida eterna, amém? Jesus disse, claro, e de Deus, ele guarda um rio, irmãs, Jesus guarda um rio para smag, irmãs, Jesus guarda um rio com propósito, ele avisa para predicar, é bom novo, não é pobre, não é pobre financeiro, sino é pobre espiritual, irmãs. É pessoa não é ignorante, que o diabo está logra, ganha e volta, ganha e segue e ganha constantemente. Meu irmão está triste, te enviava, te avisava, que tu era esperto, te enviava para pegar a televisão, para ter um predicador, te avisava, ainda não, te avisava, te enviava, tem a doer, tem a ganha e ora. Quando te avisava, ele põe uma massa aqui. Antes, ele manda isso aqui, ele disse, vai comer, ele põe uma massa aqui, porque ele é bem sério, seu irmão. Antes, ele põe uma massa aqui, ele põe uma massa aqui, ele põe uma massa aqui, ele põe grande. Ele quer que coisa é milagre, irmão. Tu vai ter uma massa. Alô, é coisa na escola, menos assim é coisa, irmão. Na escola, mas assim é coisa. Ainda tomei coisa como milagre de Deus, irmão. De como você é, não está leve, Jesus não está pobre. De como não está pobre, você não quer para ajudar, não. Estou apreciado, irmão, ele disse, ele vive para que é bom, novo, não é pobre, não é espiritual. Para proclamar liberdade, na quem? Nesse não preso, irmão. Então, um e dois, vários anos está preso, ainda preso de piscalado, mas está preso de circunstância. Alguns está preso de vício, alguns está morando em situação que não pode liberar na mesa. E tem pessoas de situação que não cansa de viva, não fada de viva. É a melhor opção, é a consequência satânica outra vez. Mata a boa culpa. Ambos têm razão. Não está tudo nem razão. E eu pedi não está assim. Irmão, Deus, que Deus precisa de nós sobre noite, que está sentindo aqui, não está sentindo nós forte. Mas tu está matando a curva, está sentindo um dia forte, tá? Aí não tem mais para defender na mesa. O seu inimigo, a logra ganha, não. Tu, papo, compreende, irmão. É de restauração na vista de cego, não. Irmão, ele não vai abrir, toque delante de Deus, anda cego. E se um cego, que um cego, tem um buraco, tudo está caindo, irmão. Vai que tem um cego, que tem que dar o bico a caminho, bam, bam, tá, uau, papo. O que está passando no mundo espiritual, mano? Ciego, está guia, ciego. Não, mas, uma, é a palavra de Deus, isso é importante. Mas, mano, é a palavra de Deus. Lê um versículo de um bebê, sabe, não vai com ele. Deus não está querendo, man, ou ele escreveu assim. E eu posso explicar o meu com ele. Então, ele está querendo também. Que é bebê, sabe, não, não, como ele está lendo assim? Não, não, não. Então, ele está me explicando. Então, ele está tomando um gênio da questão de Deus. Te prometo que Satanás está com Adão com Eva. Deus diz, dia você está come, seguro, seguro você não morre. Um bestia, um colebra, também me disse, dois rendes não é, que você não morre, não querer colebra, duda de Deus. Ai, não, fui, não. Então, Jesus diz, deve ser a mesa bem, irmão, para restaurar a vida de cego, não. Você não tem cego, que pessoa que mira, te enviada duele, irmão. Deus faz o máximo para salvar. Olha quanto amor Deus tem, irmão. Você não tem obrigação. Mas, irmão, Deus faz para somar estima e ser humano. Liberdade está oprimida, irmão. Proclamar é anha agradável, Senhor, irmão. É anha agradável aqui. Está logo realmente Deus que para ainda logra
para participar. Amém? Meu irmão, tur rende se bori para tur anha na câmbio de anha. Tá mais a promessa tem, mais a expectativa que anha que se tá vai tá minhão e tá virar pior. Te dia nos compreender, irmão, que tá hora é anha que se chega e tá virar melhor. Amém? É que ele tá melhor, perfeito, bom, agradável. Me saco como me saco. E anha aqui botou um bibapeiro, mano. Nenhum político, nenhum governador, nenhum rei não precisava nada mais. Posso Deus que cria o mundo que está aguante, que tem neta rei, avisava que o mundo que não também cambia mais. É o mundo que vai de malo em pior. Botei comigo? Mas tanto pica aumentar, pior é o mundo que está vira. Toque tinha que era de uma fantasia, um par quizás político também. Vou reparar, logo que te vira bom, não saco. Ou não pensão. Você te vira bom, irmão. Pero não é não poder chamar no mundo mais, tá na hora, tá parado que vi. Pero nenhum ende não poder chamar o mundo mais. É mundo que mestre acaba. Pois o Deus a destinei, picado que dá aumentar, te alolar, irmão, não tem mais caminho. Morre para coelhando, meu irmão, vamos sério. Mas eu não te explicar um par de detalhes para que tu não te. Meu irmão, essa cena que vai agora, tá querendo repetir, ah? Essa cena que tá querendo repetir todo dia de vida e eu, pecador. Eu te quero repetir. Essa que te ouve rico, ah? É tempo de mirei, é te escoltar, é te bom rico, é tempo posição, é te aqui. Mirei, não te escoltei, tem guarder, não te dê. Meu irmão, pera, ouve aqui, apesar que tem tua riqueza, é te um baixi, é um subida, que não está lá que viva, então está chamando maestro, ele chama Jesus. Lo que está contra Jesus, é tema de noite. Kiko me tingo assim, para minha vida eterna. Ah? Jesus te disse, para que você chama me bom? Não é nem outro bom, Deus sou. Antes Jesus te disse, orei. Guarde o mandamento. Se vai lecer um bebo para o capo. Jesus te disse que não guarde o mandamento. Se você tem vida, vai e vende. Compartilha o que você tem. Antes você vem back. O que houve que te vira, Roma? O que houve que você tem um lugar no mundo? Que tem um lugar que já está destinado para queima. Que tem lo que seguro lo vai destruir. O mundo também vai destruir seguro. Pero vai com pegar um N está no mundo, tem agora Jesus. Ele pensa que é correto, não é hora correto. Dentro sua juventude, Jesus não é contexto correto. Pero vai que houve direcionar. Jesus disse, vai N que não pode largar o mundo e não pode seguir. Botei? Meu irmão, tu ouve de pensar, porque tudo que me está atrapando, tudo que me está dando, me tem um lugar para me seguir. Meu irmão, aceita a salvação. Meu irmão, que minha boca bem está bom. Jamais. Então Jesus disse, irmão, você sabe que difícil está? Você sabe quão difícil está para um endereço de rei de gelo? Está mais fácil para um camelo passar dor de ovo de angu, irmão. Se o ovo de angu, tem dois ovos lá com porta da tiana, sabe? E porta de dois ovos. Então o camelo passa a porta, quer dizer, ovo de angu. Também deu ovo de angu, não sei. Não, em sério. É dois ovos, é dois bultos, não? Ora que primeiro, o camelo tem dois bultos, tá? Ora que bem que passa uma que lanta para, se não volver, trove. E tem que dizer, tem ovo de angu, tá? Então o seguinte, também vai ser difícil, irmão. Quer dizer, mais fácil para um camelo passar. Ora lanta para, tá pega. Mas assim, é bar, trove, então, esse é uma maniobra. Quando bebe, Jesus disse, está mais fácil porque camela se coi, culpa é rico dentro do reino de Deus. Amém? O irmão disse, Jesus está pensando que está impossível. Pero está vindo, agora está rico de mundo aqui. Agora está llena, que custa de mundo aqui, irmão. Está vindo, tem que difícil, papo, lá que mundo aqui, como está mira, como está mexendo com ele, como está coetendo, para um, como tem um querer, para medir de fé. Amém? Não tem nem conta, irmão. A sua fé está querer sem mira. Não está, irmão? Então, pena não pode dar estape. Pense o diabo está ganhando de com, para sombra simplesmente, é cristiano, não está cana para vista, senão é cristiano está cana para fé, o que Jesus visa. Pero é inimigo, irmão, não por cana para medo de fé, é inimigo está ganhando mata, para é cana para medo de vista. Vamos ler esse versículo, não vou compreender. Vamos ler Mateus 19, então, beleza. Agora, para trazer tudo para mim, 16:22. Antônio, não está, vai explicar ele, já se não está, capta ele, mas não está, vai, passa de um dia back. Mateus 19, versículo 16. T21. T22.
Se não se nele, diz amém. Adelante, brother. Nanti. E mira, havia um gente cerca de com a visa. Maestro, que cota é cos bom com o mestre Hassi para me por ganhar a vida eterna? E ela contestou: para que eu vou te apontar que cota bom? Tem somente cota bom. Mas se você quer durante a vida, guarda o mandamento. Amém. Ela apontou: qual dan? Jesus contesta: não mata, não comete adultério, não horta, não dá testemunho falso, onde botaste a mama? Estima o próximo de maneira bom mês. E Robin disse: tu é cosman aqui me aguarda. Que mais me falta? Jesus disse: se você quer estar perfeito, vai e vende a propriedade e dá a gente pobre. E logo tem tesouro de enxelo e bem, segui-me. Aleluia. Mas agora que o jovem atende a palavra aqui, ela vai tudo triste para sobra e estava dando dono de roupa e propriedade. Então Jesus avisa seus discípulos: de verdade, me avisa vosso, está difícil para um homem rico ter um terreno de enxelo. E a trove, me avisa vosso, está mais fácil para um camel passador de ovo de uma angua que para um gente rico durante o reino de Deus. Palavra de Deus, Subanta Bombra. Romano, vá que Jesus mesmo pronuncia a palavra aqui. E aí ele confrontar com persona. Romano, nota, Jesus abiniseca e gente aqui, ou é roubina que vem de bebê de mele. Nota, Jesus abiniseca de, senão que abiniseca outro. E roubina a binseca Jesus. Botei comi. Eta tem problema com sua baixinha na casa. Eta tem problema com sua baixinha. Onde que chega? E tem sem. E tem posição. Eta compra tudo que sua uova do negana. Pero sin embargo, agora cabe cumprir com dois, três dias depois. E baixinha tem trobe. Irmão Salomão diz: é gente que vive passado que passa seu olho de escravo para ter sua vida. Bom, não passado que passa boa vista. Tinha de pensar, meu auto aqui está mal, irmão. Olha, bom. Pela mira, outro auto. Irmão, que meu auto novo, não, então. É mesmo essa tal marca aqui. Me diz que me diz pessoa de mais feliz. Irmão, esta ranha é auto. Auto qual urbana que está lá, não tem lá para ribetaio, não é para ribetaio, ribetaio, gasta tua água. Irmã, lavando é auto, escuta bom, lavando é auto com é a pizza, é auto que está assim, é a alma de mais feliz do mundo, lavando é auto, também um outro auto, pizza. Nossa, te saia, lavando é saque. Irmão, se você vive para satisfazer o ovo jovem, maior adulto, você está morrendo infeliz. Você não pode satisfazer a vida. Você vai parar, mas você tem mais do que? É coisa, já leu, está bom, agora você tem, né? Já está bom, mas você quer um outro. A minha coisa está passando constante. Eu vou vendo o shopping, cada um pundo, irmão. Abu me também compra. Abu também. Agora amanhã sem agora mamãe lubida meu que quem mais me compra outro com. Abu me também cheia também lubi. Ai não até minha lubida aceita ele. Viu uma comida de mesmo coisa Jesus avisa é bem passado de fazer nós somos é homem que é bem se que Jesus e bebe de visor ela corre bem humana e isso que ela corre bem está mostrando humana que está tem urgência, está tem uma grande necessidade, está tem um ela realiza que tem uma grande oportunidade. Ora, quando corre, não gente rico corre, pois o humano tem uma necessidade sumamente importante. Botei comigo agora saquei eu sei que eu também corre humana. Ora, gente rico corre, pois o não tem necessidade. Pero agora não saquei eu também tomamos rico ela busca Jesus lá em Jesus e o homem que tem diferença. Vou ver se me deu aí ela corre bem pensando que seguro Jesus lo satisfazer baixi que tem sua vida. Apreciado jovem que está aqui na maior adulto é homem que vai ser que persona corretamente, amém? Ele vai ter um momento
correto de sua vida. A Bíblia diz: busca o Senhor desde o dia de juventude, promete que dia não difícil vem, de qual abro a Bíblia, mas não tenho gozo. Que mesmo momento da batalha ideal, ele vai ser que a pessoa ideal, mas não encontrou aqui, está aqui a Bíblia obedecendo. Irmã, ela orou para que cai diante de Jesus. A Bíblia diz: não, ela demonstra respeito. Ela reconhece e também ela mostra humildade. Ela cai diante de Jesus. A tua rico na rodilha diante de Cristo. Mano, tá um reconhecimento sumamente que você ainda tem que rodilhar, irmã. Para não ende. Mas se ela encrodilha diante de homens com o pai normal, com sandália, irmã, ela reconhece algo de Jesus. Amém? De lo que ela reconhece, irmã, que realmente ela tende com Jesus aqui. É um grupo de babão, de carpinteiro, sei, um tá de José, um tá de Maria, não disse, quando que tá assim, não é nem assim, não. Quando que nem que eu dei era, maestro, Deus me esteta cubo, passou quando que botasse aqui, gente não pode assim, não, se Deus não tocou nem, amém? Pero, mano, que eu dei, não tá comprando, quando que Deus tocou nem, é mestre Deus, alô? Deus tocou nem, tá bom, pero é mestre Jesus, tá botando Deus. Que me digo, tem uma chance, papi, cara a cara com Deus, romano, com a vida gente, amém? Até o homem que acorda e disse que Deus, Jesus, Emmanuel, Deus conosco, ele acorda e disse que Jesus, homem, não tem nenhum lugar para você correr, vai para a dança, conosco que Cristo Jesus, amém? Pastor Jesus está Emmanuel, Deus conosco, man, criador de céu e terra, la mão e fuente de água. Que mas se você tem problema, hoje noite, hoje caminho, você tem problema com você, Jesus, você tem este. Você pode dizer que quem está, se é qualquer doctor, qualquer especialista, não tem purba. Até psiquiatra nesse momento não está tu você gasta o tempo lá acabou mesmo com o meu problema, irmão. Será o botar com a fedia botar chique mas cedo como me busca o aqui you damn, irmão. De como me busca, irmão, que you dança, irmão, you dança quando busca gente não pode nada bom, amém? Solamente que Jesus pode ser pau tu pode compreender, irmão, beba de vista. Ela põe três suas perguntas, Romana. É pergunta sumamente importante. Pastor, o homem que cai no dia, vou ter um compreender, Romana, com Jesus. A mire, bebe de vista, Jesus, estima, o homem aqui. Agora, eu escuto, bom, aqui não há maioria ainda de mundo cristiano, está bruaco. Mas não está, é problema, está. É problema, está de relação com o homem, com Jesus, se não tem o que Jesus sabe ser. Romana, há alguma circunstância que o homem está correndo bem, rico, tem sede, tem posição, então tem este Jesus. Pero tem um baixi, ela compreendeu com Jesus, eu sou um judeu, ela reconheceu que ela disse que ela caiu no dia. Agora, esta mulher Jesus, bom maestro, que cometi com raci para me heredar vida eterna. Bom maestro, que cometi com raci, é homem que quer essa, que cometi com raci. Romano, você quer que Deus te ganhe, homem aqui? Você quer que Deus te ganhe? Romano, Jesus pode ganhar? Jesus a ganha? Que mãe Jesus disse, é homem, é verdade, ó. Ah, vai estar como se fosse Jesus a ganhar. Eu vou me apontar Jesus doido. Que cometi com raci para me heredar vida eterna. Uma hora que o homem que essa pergunta que riba terra, Deus deixou ele a stop tour antes de tocar. E digo, não, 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 stop do sonido. Você não está em cana, para que ele nem que tenha nada. Me que tem aqui comigo, está contestar o homem aí, para você ter pergunta de mais importante do mundo, com um ser humano morto, condenado por raci. Deus para todos os sonidos, você que tende e contesta. Meu irmão, tem bem para tal. Dois sendo, eu ouvi na cena maneira aqui, um outro ainda mais assim. Duas pessoas de inteira Bíblia assim, e pergunta aqui. Vai chegar assim de movida? Você se baseia no tal. Um rende para contestar, isso não é muito Jesus. Você tem comigo? Eu ouvi que exatamente, se que pessoa correta, Cristo Jesus, então ela se pergunta de mais importante. Eu pergunto com Deus, está todos os olhos, você que tende. Que cometi com assim para me heredar vida eterna? Mas se ainda você pergunta, não sabe que dia você está, mas ainda tem tempo. Você tem comigo? Irmão, conta uma palavra, que era mesmo, Jesus, que cometi com assim? Aue, para me portar feliz para sempre. Que cometi com assim? Aue, Jesus, para me portar êxito para sempre. Tem mesmo, tem mesmo pergunta. Jesus, que cometi com assim? Aue, para me dar segurança para sempre. Jesus, bisame, que cometi com assim? Para me alcançar a vida eterna, romana. Amém?
Eu bem pensei que Jesus com convicção corre e la corre bem. Pero Jesus não vai. E dia oportunidade aqui não está passando a mim. Me tem ninguém dizendo, me tem posição, me tem influência, pero me empodru, me tem que me empocar, me falta algo. Que é coisa? E dia que me puntra Jesus sentou. Que como tem quase, me falta algo, Jesus. Irmã, esse é o problema de ele, irmã. Irmã, entre Jesus e ora, ei. Aí você disse, Jesus estima, eu ouvi, Jesus estima, ora, ela mirei. Então, Jesus disse para a minha parte, irmã. Ela disse, Jesus, ela fez uma pergunta que eu estou agora em duas partes, irmã. E para a minha parte, Jesus disse, diretamente, Jesus disse, em primeiro lugar, botinco, vou conhecer o mandamento, não? Ela contra Jesus, não sei se é, qual de não? Irmã, Jesus te contesta, é open, que é pergunta, qual é o open religioso do bruaco, né? Perdão, eu ainda não ainda contestei, senão está dois enxergos no mês. É o único que vou salvar, porque que Jesus também ganhava se é único, não tem competência, não ainda mais não vou salvar. Amém? Então, Jesus também começou com Jesus, que nem vou conhecer o mandamento, não? E de qual? Jesus começou a recitar, não? Um para um. Quando eu falava, ele vai no mandamento 6. Ele vai no mandamento 7, 8, 9, Romanan, 5 também. Então Jesus põe a base, você sabe que é a base de mandamento aqui, 4, 5, próximo, meus conscientes. Já não sou dia que aqui, não. Romanan tem duas tábuas de pedra, e promete em 4 mandamentos, e último tem 6, tá verdade? E promete uma relação com Deus. Depois não tem outro Deus me delante, depois não tem imagem. Dois são o nome de Deus, guarda, é sábado. E promete 4, não é? Tá uma relação com Deus. É óbvio que não está tendo problema com sua relação com Deus. Está tendo problema com sua relação com gente. Posso se você estima a Deus, como larga? Pero, mano, como você demonstra que você estima a Deus? Onde estima a gente? Alô? Não sei. Seu problema não está para tratar que tem problema com Deus. Tem problema com a relação. É outro tabla de pedra. Quer dizer, nós vamos aqui, esta forma um cruz. É para mim, 4, não está boa relação com Deus. E outro 6, não está boa relação com gente. Você tem comigo? Irmã, eu não tenho problema com a relação com Deus, mas eu tenho bastante problema com a relação com ele. Então, na vista que Jesus me está guardando tour, Jesus vai começar de novo com ele. Caminha seu problema, tá? Jesus não me gasta tempo. Alguém vai te pensar, sim, mas Jesus me disse, guarda sábado. Jesus me disse, irmã, quando passou Jesus, não me disse, guarda sábado, não que mande. Jesus não me disse, que tu guarda sábado. Alô, Jesus me disse, adorar Deus está falso tampouco. Ele me disse, tampouco de treta, mas toca ela compreender. Você é o único caminho que o mandamento que tem que registrar está de 10 mandamentos, irmã. Jesus tem que guardar o mandamento. Qual de não? Jesus não é caminho, não tem problema. Bebe, sai, não. É muito bom. Jesus é caminho, tem problema. Antes tem problema, irmã. Com o mandamento de matar, de cometer adultério, essa criança tem problema com o anticom. Você é um mandamento que diretamente é estranho. Tem que demonstrar que estima seu ser humano, ao seu compatriota, ao seu próximo. Quando a palavra é próximo, digo. É pessoa próximo, ei, tem palavra próximo, está para a pessoa. Se você é pessoa, não se por salha fogo, você estima a Deus, amém? Mas se você é pessoa próxima, você ganha a Deus, você mira. Então, apreciado, irmã. Jesus ajudou a compreender a estar com eles, estima o próximo, meus coisas com vocês. De qual eu ouvi na pista, a mim tem problema que sei. O que mais me dá falta? Se você me falta, algo. Então, eu tenho que baixar a boca, você tem compreender com verdade. Está papo, está um, está outro. Amém? Tu ainda acima de Deus, pode parar? E quando eu não sei quem acima de Deus, tu ainda está mantendo essa dobra, está hasta Piero, mano. Mas olha, você sabe, você quer que a coisa cambia. Você quer mesmo Jesus? A coisa cambia. Quem papi está uma situação, deixa que Jesus quer me dizer, homem, babi sai, bom, tem problema com nenhum, pero me também o bagulho está aberto. Tu, irmão, Jesus está papi, cana com ele. Para nós compreender, é homem que o seu problema de vida espiritual, irmão, não está com o homem que estava, o bom, ele estava a sair mandamento de Deus, pero ele tem defeito, irmão. Deixa que Jesus quer ajudar, porque ele é bem contra. Maestro, o que eu me tenho guardado? Ok, o que eu tenho guardado? Guarda o mandamento. Mas agora, tu, eu te seguro. Ok, bom, Jesus começa a cana com ele. E me abençoe descobrir que não agora nada, irmão. Ao verdade, estava a falta, não. Ele estava a ter, irmão, mandamento na verdade. Eu obrigado a ti, irmão, pero estava a falta e redentor, amém? Que bem que está a ter verdade e mandamento de Deus, pero ainda tem Deus e mandamento, não, irmão. Você é comigo? Você tem que nós temos mandamento na verdade, pero, irmão, nos falta e Deus e mandamento, não. Tem as coisas que se botem poder, anto bom, não tem amor, bom, tem nada, irmão. Mas o amor se poder, é um desgraça, é um monstro, babira. A poder se amor, irmão. Está dando que eu tenho amor para camuflar o assunto, amém?
Então precisa de uma boa esse pouco como de ori. E tu viste claro, vai por nós ver. Estava tá religioso, vai bom. Estava tá religioso, verdade. Pero estava tá falta espiritualidade. Ando se espiritualidade romana, apesar que você é religioso, você cai demônio, você quer dizer o diabo ou qualquer demônio. Romano é demônio de ser mais religioso, pero não espiritual. Diabo está religioso, pero é não espiritual. Não sei? Então vamos para marcar diferença. Você não vira espiritual, senão você cai demônio, você quer dizer o que Você sabe que Deus pensa nosso benote. Irmão, é óbvio aqui praticamente, para nós um pouco de irmã, ela alcança a justificação. Claro, ela alcança a justificação, mas também está falando de santificação e glorificação. Da corpo, da três portas. Alô? Três portas, romana. Ela, verdade, ela alcança a justificação, tanto que se ela pensa que está claro. Agora, se você sabe dizer, não, me chamo, vou falta santificação de duas portas, e vou falta o último, que é o mais importante. Eu disse, vou lá que vai aqui, não, para perder tudo dos outros, não. Só vou começar de novo. Meu irmão, eu ouvi me será compreender que eu estava tá bom, escuta bom, eu estava tá bom para qualquer congregação, mas não, para a baixa, eu estava tá falta perfeição. Botei comigo? De qualquer missa eu poderia entrar, irmão, adorar, alabar o Senhor. Tu receita bom, aqui de bateira. Papai, aí eu vou falar de detalhe, irmão, então, é Deus que me salva de noite. Vou falta de detalhe. Eu vim que estava tá clapa qualquer congregação, mas para baixelo, está tinco vira perfeito. Até agora, se você me disse, sei, é que aqui, breve, baixa todos os torres na mão, ele disse, vai! Me dá seguir adorar da igreja, não, mas. Adelante! Já vou dar uma vez assim, tudo é moeda, mas tu igreja, irmão, já sabe quando dia que deu a walk. Até a porta abrir, quando a gente vai entrar. Ah, eu vou sacanar, sacanar, os amigos da Mirana. Não anda que devo yo saber, hermano. No es un santo, ¿verdad? Pero no saco nada por 30 de hermano, ¿en qué? De no sentir más que 30, hermano. La gana si no tengo banca, si no camino, no puedo parar de mí, no. Eso está aquí dentro, más lugar. Es full. El lugar está full, ni más espacio. ¿Lo tengo conmigo? Sí. Pero si no se puede comprender, es open así, Dios me mezcla. Pero finalmente está un bachí. Ante Jesús dice, mi yo, tú eres aquí en falta, tu hermana Jesús, es un poco de nele ahora. Ok, ante Jesús dice algo sumamente interesante ahora. Es su hermana, Jesús, no te llamas a la salvación. Jesús es clave. Es lo que quizás gente no entiende, pero tu realidad de cuál es su problema. Jesús dice, un cos puta falta. Hermano, te imaginas, vos tenés delante de Dios, escucha, boom, hermana. Gloria a Dios su nombre. Vos tenés delante de Dios, después que bate, machica. Bringa, lucha, Senhor, que cometi quase para minha vida eterna. Finalmente, Deus me sabe. Irmão, bem sério. Um cosmo está falta. Irmão, pode vir mais feliz com você? Ou seja, já sabe, irmão, tem que bater 200, outro falta 400, 500, outro 50, irmão. Ah, vou falta um. Pan serio, sí, hombre. Y bueno, usted viene, te pisa, pata, doña y cielo, te pisa, abu. Por falta, bo. Pero que me dio falta un examen. ¿Vos estás con contento, muchacha? ¿Vos estás machicando que tú eres otro, no, primero, hermano? Ella batí, y dice, no, un, y di papi, pesa que está seguro, y está claro. 90% me tiene claro de mi manga. Y dice, vamos a mirar, me está puesto acá por atrás. Você sabe que ela passa tem? Uma hora Jesus me sabe, falta um coço. Isso aqui está triste? Bira, vai lá com Jesus, ora vou falta um coço, irmã. Está triste, não? Tu bota bem assim, um coço de enviar 10, 20, 30, 40. Deixa eu saber quando bota assim, trouxe bebê. Então, já vou te sair para botar peso, para botar carga, para botar começar completamente de novo. Caminho da boca e vou falta um coço. E o bem agora me dizer que Jesus, Jesus me sabe, vou falta um coço. A mim está dormindo noite, eu vi um comigo. Pan sério, irmão. Embora amanhã chega, fecha a minha senhora, a minha que se começa. Me empodrou, me está um come falta, irmão. Então, bebe de bicho, irmão, que Jesus estime. Amém? Meu irmão, botar saco, Jesus estimava o máscara, o mês. Meu irmão, Jesus, que para compreender, não? Quando está com expressar seu amor, está explicado, pero o que bom é tem espírito ando para realizar algo de com Jesus está estimado assim tanto. Ah, o que bom é tem espírito,
Romano, não tem uma mais maneira boa. Bota único. Bota especial para Deus. Nenhum gente não pode reemplaçar. Bo cara, bo stem, bo model, tá bo sotine. Quizás bo mesmo tá apreciar bo mesmo. Pero Deus assim abacina tanto que ele criava assim, pero único. Então um caminho ainda ganhava e sabe que bom tá bom. A tábua da brinca para cambiar, por mesmo, vira maneira, não quer botar, então botar despreciar lo que Deus estava aqui para botar. Tinha que preocupar mais tanto para virar algo, não, não vira nunca, sino para apreciar e apreciar lo que você está. Gasta tu na vida, irmão. Tu tipo de modelo, mas quem é que está operando? Não está aqui. Irmão, por exemplo, quando tu tem luta, eu vejo aqui, simplesmente não está pensando, Senhor, vai trazer a mim malo, vai trazer a mim marros, vai me dar servir. Irmão, bem sério. É que eu me sabo, ele pode estar marros, na boa que pueblo, mas o meu irmão vai dizer, tu rui, tem nada para dizer, amém? Olha, é que eu me sabo, um exemplo, agora eu vou buscar, é muito mais, supostamente, sentamos, estranho, tá? E me chamo ei, ora vou buscar, não? Que vou pôr de 10 em dólar, vou estar bem bem. Você está divertido, verdade? Pero busque Barbie, vou estar melhor que vou andar de uma noite. Se você pior tem teia, vai virar nervioso, capaz, não vai ver sem boeta. O que está passando, então? Não, sua amiga, você não atrapalha. Ei, que você está fazendo? Boquinha. Boa tarde, não vai, vou andar em vida. Busque som, comida tranquilo. Não, isso aí está de mim. Me está bem, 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 bem. Está de mim, está. Você está comigo? Minha irmã, Deus cria em nós de maneira equipa para nós estar. Amém? Está triste para ele, simplesmente mostra a Deus que bom criar me completo. Me falta detalhe, não? De qual a mim mesmo estou pondo, não? Para mim, a minha com a órbita bom. Minha irmã, não é o contrário. Você toma manipulação de inimigo, esse. Passivo sim de desprezo contra o meu Criador. Vou imaginar um youtuber dizendo assim: mamãe, vai trazer-me mal, tá? De como é legal me querer que me tratar? Você vai trazer-me marroço. Você que coisa que o coração de duas pessoas não aí? Você não me grita, vai ser, vai estar com uma nasce. Então, vou compreender, irmão, com Deus assim, de hora, mirar, bater, com sua criatura, não está sentindo um bom diabo, não está bem, não está bom. Antes de na irmã anda brinca para cambiar o que Deus a forma, finalmente para não bisa, não tá feliz, e eu pedir anda morrer de intento, irmã. Um cosmo tá falta se tá conta, irmã. Antes de você vai agora, vai vender e repartir, vai e desça assim, conta a palavra, vai e desça assim de tudo é coisa tão temporal, irmã. É homem que vem buscar coisa eterna, amém? Que como tem quase para me heredar a vida é? Eterno, teu Deus, que não te quita, e com a temporal, pois não estás trovado de alcançar vida eterna. Amém? Mas não vai arriba com a boa para eu. Ou você vai arriba, ou você quer a boa. Se você vai arriba, e com a boa, você sabe, laganã. Quita na fé, você vai subir. Por isso, você vai subir, mano. Mas carga a boa, mas faz feio, você subir. Que carga das coisas? Subir, vai para a boa, mano. Hã? Agora botei em carga, botei para o avião que botei 1 quilo de massa, irmã, na missa quando anda assim. Me está bem com 25 quilos, não, me está bem com 28 quilos, me tem 3 quilos de massa, 25 de numa. Pelo se me paga 25 de vida light, a mim para compreender. Você está de mundo de ainda? Com pisar que está, se vou pagar, está vai. Ainda pisar mais. Placa está solucionando, graças a Deus, não, amém? Irmã, não, mais pisar, está mais difícil, vou subir. Mas algo que vai mais que coisa que você quer fazer, é globo não de antes. Precisa de uma coisa que não tem coisa temporal. Meu irmão, tudo o que está mudando, não tem um quita, não tem um poder. E eu vivi até saque de lo que é, não que laga. Meu irmão, ele está se acostumando, se não pegar, não está mudando, e não que laga, não. Mas, sin embargo, é que vida eterna. Meu irmão, tem duas coisas. Se você tem um Deus, ou você tem aquele. Amém? Mas vamos para duas direções para eu. Nenhum índio não está botando por, nenhum índio não está logrando ele. Para compreender. Irmão, tudo o que está impuro, botingo laga. Botingo laga tua paixão terrenal. Botingo laga tudo o que está carnal, apreciado, irmão. De com, botingo laga tudo o que está estrobado. Deus te sabe. Se você quer alcançar a vida eterna,
estava bem busca, estava buscando a vida eterna, estava bem contra Deus. Deus disse ao meu eu e para amor para abo, botinho lá que costango do surbabo. Rumo vai doctor, o doctor operabo, doctor disse a ter lista nova aqui, come e conaki, stop de come e conaki. Se porque me operar trove, siga come essa aqui não. Tu ria de pisa, tá bom doctor, ora Deus disse tem problema, de com. A nossa turma manda de doctor contento beca. Poner para sacar para o ciclo, mandei para o rende. E como eu conheço, você não está saludo. Pero de cor é que na Deus se costa cambia, irmão. De cor. Acaso não é doctor mais amigo de Deus? Acaso é doctor está mais com Deus, irmão? Não tô. Outro passou, me está mirando, doctor, me está tomando. Então Deus me não está mirando, irmão. Deus está criando doctor, amém? A mim também fala, tu me sou de Deus, xembia, e não sou de doctor, irmão. Você está comigo? Pastor, irmã, Deus nunca lo ganha. Irmã, doctor, você quando entra na abe pura não mima? Doctor, você abe pura porque sabe que irmã, luz apaga. Já, ele morreu morto natural. Então, isso que você faz, jamais. Ah, tem medo de operar, irmã, de operação e cortar do robês. Vamos ser, irmã, porque você sabe, irmã, cortar do robês. Não, de boca, não, bom, pode ver controlar. Será. Tá ali o silêncio. O bimbei, doctor, acabou, tremendo. Bonito operação. Reims, doctors Reims. Anseria humana. Pergunta, confia em Jesus. Irmão, Jesus não está ganhando, amém? Então Jesus disse ele, vai e diz assim de costa, ei, bimbo, segui-me. Irmão, não é um lugar seguro. Irmão, quem não quer seguir Jesus? Não é um lugar seguro. Meu irmão, boa noite. Nós tudo, verdade? Nós tudo que seguimos Jesus, não é um lugar seguro, de verdade? Estou apreciado, irmão. Jesus tem um melhor lugar para você. Meu irmão, arrebentou mundo aqui, você sente, você é seguro, mas dá um dia, você sabe que você não está seguro. Você acredita que você é um louco, irmão, tirar o mato, caminhando, neto, caminhando, você está esperando. Está lleno, não está, irmão. Meu irmão, para um lugar de uma limpeza personal, meu irmão, isso é bem seguir-me, para um sossego, para a sua alma, para o seu ser. Meu irmão, bem para a minha vida de santidade. Jesus bem para seguir, meu irmão. Tudo isso aqui na igreja, Jesus estava dando disposição para tudo. É open a cambio de lo que ele será larga. Lo que ele será larga, lo que estava a destruir. Lo que Jesus estava oferecendo, lo que estava a ajudar, irmão. Mas um ende vivia para ganhar outro ende. O inimigo está usando ende para ganhar outro ende. Bisseca com alguém, não. Não é importante. Seguir uma vida bem com o botim. Meu irmão, aqui é para ser open que finalmente bebe para a bisseca. E o homem aqui vai triste. E a bem contra Jesus, que como eu tenho que para me heredar vida eterna, cai na rodilha. Jesus estima, Jesus tem a compaixão de Deus, Jesus acontece exatamente o que eu tenho que usar para o resultado que eu quero atender. E quero atender outro, porque Jesus não pode ganhar, irmão. Espírito Santo não pode ganhar. Se você pergunta, ele está exatamente mesmo quando eu tenho que contestar, amém? Se você quer dar vida, você tem um arremanamento, você tem que viver segundo Deus, sua vontade. Se não, você não está drenta. Toque em essa queira, quando ela drenta, cheio, toque. Sim, assim, é a vontade de Deus. Apreciado, irmão, é homem aqui também, ora ela compreende a seriedade de Jesus, que Jesus não pode ganhar, e a bai. Sabe que ela bai? Você diz, eu não cambia que sua forma de pensar. Romano, eu não posso cambiar sua forma de pensar. Porque Jesus sabe se é verdade, amém? Então, se você tomou, ou você lá que é, não tem força, irmão, de tomar, mas o seu problema não está para tratar o que Jesus está oferecendo. Não tem nenhum problema de tratar. O seu problema de tratar é que não pode abandonar, irmão. Ele não pode abandonar a costa do mundo. E agora, você não pode abandonar a costa do mundo, irmão, Deus não está bem forçado. Mas Deus o que vai botar triste? Se te gostam de mundo, está sendo feliz, siga gosta de não. Logo é o momento que eu vou compreender de com Deus, você vai insistir para sacar me fazer com o mundo. Você está pensando que Deus estrova não. Jesus vai estrovar-me. Se você vê que tem gosto, não, irmão, não é contrário. Se eu miro um mucha de 5 anos com um pistol armado, irmão, bom, tá bom, sério? Ou é mucha, aqui tem mucha raiva, bate o seguro, papão. Pena raiva, bota tudo, nem pistol, disse, vai seguir um momento. E como está assim? Não, Roma. Você vai sair com um perigo, irmão. Deus que disse, nós vamos em pouco cambiar coisas, mas, irmão, você simplesmente está perigo, está para nós. O que Deus que vai compreender, que estimava assim tanto, que é a turma, bom lugar, ame, e abre o seu lugar, perdona nós, vida eterna. Amém?
Irmã, finalmente, ouvem aqui que é a pergunta de mais grande da Bíblia. Então, um jovem assim, lamentavelmente, a buyback decepcionar. Você não espera que Jesus aconteça. Mas Jesus aconteça, é verdade. E ouvem a Bíblia, irmã. Da Bíblia, outra pessoa assim, mesmo pergunta aqui. Okay? Banga se pergunta aqui. Banga em Hechos 16. Um outro ainda assim, é mesmo pergunta aqui, para outra forma. Eu ouvi na Bíblia, aqui me diz assim, para minha vida eterna, essa aqui é a Bíblia, que eu me tenho assim, para me salvar. Porque tem mesmo coisa, hein? Bom, praticamente, salva para minha vida eterna, bem depois. Hechos capítulo 16, se você tem a Bíblia, amém? Não, falta mais um pouquinho mesmo. Hechos 16. Vamos ver esse versículo 16 em adelante. Hechos 16:16. Se não se lhe diz amém, adelante, brother. E a só so de que ora nós estava tabai na el lugar de hasi oração, abintou para nós muito mohen esclavo que estava tendo espírito de adivinação. Quem estava tendo uma sonho nan hobi ganashi com miramento de destino. E estava a seguir Pablo e nós estava a gritar. Bisando, e hombre nan aqui ta sirvidonan di e Dios Altísimo que nan ta proclamana boso e caminda de salvación. E ela sigue hasi e saqui hopi di elar, ma Pablo fadadi e sei abira visa espiritu mi ta ordenabo den en nombre di Jesucristo pa sali for di je. E mesma hora ela sali. Irmão, não sei se você compreende que muito aqui, ilustração, estava a tra placa, estava a uma machine de tra placa e estava a tiene, estava a promover, cuidar, você estava a promover placa. Sin embargo, para Pablo, não é muito aqui, estava a um molester de com, você estava a possuir de espírito humano malo. Estava a cair atrás de Pablo, estava a gritar de com, ora que o diabo mira. Que dentro do ser ganhado bem, não está pretendendo apresentar. É verdade, está sentindo incômodo. Antes muito aqui, irmão, logicamente está inocente, você levar o possuir. E de dar um momento, Pablo não afada, Pablo repreende o espírito, começar a salir de muito. Irmão, quem me sabe o que está aqui? Preciado, irmão, diabo sempre está buscando ignorante. Diabo sempre está buscando com falta de informação. O povo sente que não precisa de amis, o diabo não pode ser dito, talo que bota querer. Talo que bota querer. Está mais fácil para o diabo possuir nos, para um camelo passador de boa em rua. Você não sabe, se somente se botar um picado no coração, conservar, botar um vítima com o diabo, anytime, por posicionar. Posso picar a sua propriedade. Então tem que botar e vai caminhar, e que? Se Deus me avisa. Botei comigo? Como que o picata pertence na escuridade? Diabo, se condena a chanta de escuridade, se abre de obra de escuridade, de embobita, está bom mesmo a pedir a mim. Então, não rende para se trobar tampouco. Deus não vai dizer, não. Você diz a Deus, é de minha propriedade, minha cabeça é minha propriedade, tá? E sabe que tem um motivo para qual o PBA não tem problema com Deus, ele não pode ser. Agora, de como nós temos problema para querer de uma posição de Satanás, de um espírito impuro, você não se acostuma a mirar e bater curva, mas o diabo está atrás, sim, na mão. Se dá tranquilo, mas ele vai estar posicionado. Tem uma boa atitude, um é de bicho, vai ser, um é normal, está se coi. É ele que está posicionado. Tem uma boa ganha, que o vai ganhar, esta ganha que dá sério, sério. Que finalmente é descobrida, somente Satanás pode ganhar, vai ganhar. Esse tipo mesmo vai pôr. Que meu irmão, eu ouvi aqui, está posicionado. E não está para trazer a placa com ele. E vamos para compreender que Deus nos manda a nos captar e costumbiar que pelo menos ora com Pablo não agora a saca espírito fora de muito, você não afada não a cair será que o diabo impressiona ele não pode ir contra Pablo e contra Silas tão bom não é assim não a libera e muito de um espírito malo, pero é hecho que ele libera muito não a suave e negocie. A todos que negocia sua diabla rabia, impressiona o magistrado. E no país, irmão, que não é que não bate, não abusa de não,
e põe na rumana na maneira de sentir se pode na pia e põe na cadena. Posso não tá perigoso, caro Pablo, é esse milagre, alô? E mesmo porte de templo aí, é lá esse milagre, lá não tem ambos, disse, olha, me tira logo, me tira, não, para pouco mudar o banco, então aí, não tá te medo. Ando pende na aqui, me eu não se cadena, não. Se me corda, rumana. Você tá num, cabe ter uma cruzada, então nós vamos ir para bautizar alguma pessoa. Quando o cacalão está bem de lá, não é turena, então vamos bautizar. De não está tem um monte de isso, choy. Só choy, ele vem para bautizar, então nós vamos ir lá, vamos cantar lá, nós estamos preparados para bautizar. O Romano diz, depende de um alto, chega com mais fanfara, square, com kiko, turena espanta, não? Uma que sabe, eu formei estofa assim, Gaia Bá. Começa a gritar, quem é? Como o na alma dessa contorta? O gato sofre, hein? Sofre, começa a se machar, borrou, tome para sofrer, irmão. Nós dizemos, frei, vá, preferi, vá, não bautizar. Vá, quem está me casar? Está me freira? Ah, mas vá, que botinha que está assim, só assunto. Só conta. Ah, não, bota, bautizar, tô. Só conta, vou salvar-me. Ele não começa a pleita com o sondramento, né? Frei, vai gritar outro, mas dá uma de tiro, vira com o que prende. Mas não, você puxava de sacar, é bom, pega, pega. Ei, rabiamento, irmã, né? Nha, irmã, seguindo dia a campanha, assim. Então, agora, irmã, né? Ah, ué, mas quer predicar, mas predicar o vício. O meu povo não sabe que está de alto. Quer predicar, irmã? Quer predicar, nossa parede atrás, para ver com parede, né? Que eu tomo desse chão, para o seguinte sábado, irmã. Ande com meu brother, tem um chão que chamava, dizendo, amém. Não está, é de um audífono, né? Neta, eu oro desesperadamente. Porque acaba que sai não corpo aí. Quem me tá chegando a tua barba? É gaijaiera. É gaijaiera, quase tanto fanfara, papel para lá, malo, tanto com... E que batizar! E que batizar! Mas tá, me tá com esse abraço, me ser tranquilo. Não, me que batizar, me que batizar, me que batizar! Seguir em cima, ela batizar, mano. Não tem medo, que Deus está lagando, amém? Meu irmão, que Deus possa ir com lugar que para tu renda para te salvar a noite? Ele está dizendo que lugar, que dizendo que ter um rato humano. Me diz, pastor, que hora de bom dia, pastor, eu vou aqui mesmo. Vamos, pastor! Pero, então eu vejo aqui, tá? Digo, então eu vejo que Deus não tem tipo de Deus, ser humano. Deus é Deus poderoso, que está guardado bem para amor, amém? Porque se você não compreender seu amor, eu vou aqui em posse mais. Mas a boa vem para o Pai. Embora crucificar trove, embora permitir não escupir trove, embora permitir não clave, não, ela se acaba. Se bonta quer que o amor pabo, ela casse, meu Deus te respeitava a decisão. Pero corre que tem um ser que morre na bom lugar, amém? De qual ave não tem obrigação, pero a trove para amor é que salvava, que tem uma vida eterna. Meu Deus, dois homens que por causa de Deus humano, está de um lugar que não há deseja, pero para ser simplesmente não atrata, não curiqui. Uma situação muito possível. Sobrava o boletim, está com um cano, não entende? Ok? O que passou? Pablo e Silas, a ordem salvada de com. Agora vou mirar na rua, vou mirar na rua, na cepo. Com tudo isso, irmão, não é promover, não é guardia. 24 horas de banan, para tu renda lubida, quem Pablo e Silas está sirve. Amém? Então, irmão, o que passa? Meia noite bebe de bisa, romana, havia um temblor. Ora, mas é temblor que está coordenado para o cielo, amém? Mas é temblor que a saco de tu reporta, não. Baixa tu cobo, saca por os candidatos, tumbe cadena, não. Pero não mexe com Pablo e com Silas. Botei comigo, vai ver um temblor bom coordenado, né? Mas é temblor que manda tu coce, está baixa, mas é essa que está dirigida para Deus. Pode parar? Ela tumbe porta, não, tumbe cadena, não, não. É homem que ora, que está tomando uma chapa lente, não? Mas orgulhoso de seu trabalho, ora ela vira, irmão, que é na que vai, é a vista, minha senhora, o que está aqui dentro em Cristo, o que é em Cristo, o que está direcionado aqui. Ela mira, é, me tem para trabalho, não está aqui dentro de trabalho, o que é nas coisas, o que é em Deus, o que é nas coisas, Pablo não trouxe, está gritando, disse, não, não mata por culpa. É mesmo um cristiano, é homem mesmo a pôr para morrer, está sua salvação. Vai compreender, irmão. É mesmo Deus que sabe botar ninguém vê, bula botar me seja mas quero botar pecha riba de ambulância. Mas quero botar riba cama. O doc não bisa. Posso nada mais. Está o pilar.
É mesmo homem que estava clapa matanang para a guardia, para sem a horta bem seca Pablo que disse, eita ponta nang homem nang, que comitim quase para me salva. Então Pablo disse, quere, Pablo disse, quere de mo, quere, mas ele disse, que comitim quase para me salvar. Mas esse versículo aqui, brother. Isso é 20. Isso é 30, perdão. E na mesa, Hechos 16. E ela pediu para 13 luz e a correr para den, temblando de medo, ela tira seu corpo para o delante de Pablo e Silas. E depois que ela viva, que ela riba não para fora, ela disse, Senhor, não, Kiko me mestre hasi para te salvar. E não avisa, quere den Senhor. Aleluia! Quere den Senhor Jesus e lo vou te salvar. Abo e rende não de bocas. Irmã, a Deus seja a glória. Docente a se pergunta aqui. Tem a história de Bíblia, irmã. Docente. Um jovem que é um braque. É jovem para motivo de mundanalidade. Coisa de mundo. A baila que Jesus que contesta. Você empurra lá o mundo. E homem que assim, mesmo pergunta, tem uma situação que estava também mata sua culpa. Que mesmo se Pablo não gritar, ela puxa a espada e manda para dentro de como? Passou para o diabo e disse: Bacuel, não estava eliminado. Bala que ladrão não vai, bala que burduco não vai, Bacuel. Irmã, é homem que não tem mais esperança. E não tem mais esperança, pessoal, é seguro, não está aqui na sua cabeça. Irmã, é mesmo ainda não que estava contra você, a sala na sua favor. Não somente Pablo não agora salvar, mas não ajuda a salvar outro. Amém? Então, não avisei, não está aqui. Não se dá em novo culpa, não está aqui. Não esturtei. Ela pede luz, verdade, ela vende isso com ela. Bem, não esturtei. Mirou a quem Deus está. Compreende Deus o amor de noite. E não que estou babo, não. E não que está contra contra bom manhã, Deus que não passa a salvar, vou ter que dar fora. Se vai de outro cursar, outra vez. Muitos dizem isso não é bem. E mama, agora ela vai com a petição para o bautismo, quando você vai visitar. E mama diz: me dá uma roupa, sambi. Sim, senhora, ok, mas agora você tem boa notícia. Agora eu não sei que é boa notícia para você. Para mim, junta a batizar. Ah, ok. Você tem casa aqui, menino, que é assunto de bíblico. Não. Dê-me cá, tu não nem me está bem. Ah, não, senhora, sorry, você simplesmente dor que eu abri. Me saque ela vai de lante. Me saque ela vai stop de bai, é loucura. Pero em que ela atende, eu amo te parei. Ah, não, ok. Não é bom, como né? Você tem hora? Não, tranquilo, vai. Deus te vira para o coração. Senhora, dá que toque para a não, me tem que pensar, mas não é coisa. Tá, me manda, tá, me paga. Senhora, está claro, senhor, dê-me este, tranquilo, senhor. Se me brinca. Está ali, vai. Sada sigue, irmã. Sada sigue. 2 semanas depois nós apresentamos a trove. Para isso, vai com a pai. Nada mais de muito em mim, mas. Irmã, nós. Papo, vai com Deus, tá, irmã. Você chega, irmã. Porque a mamãe corre salta e ora, irmã. Corre bem alto. Senhora, boa tarde, senhora. Senhora, o que passa? Você não tem, Inácio. Me viu a morir. Eu me disse, estou bem a morir, irmã. Senhora, você se vega. Mas ela faleceu, riba de que meu Deus chega 2 semanas primeiro, mano. Mas ela tem nepe, não é embora salve. Ela se o uso de seu poder aqui de meu lugar, não. Verdade, muito tenho lá que coisa vai. Mas, mano, até com circunstância, eu vou aqui, maneira é hambre. E se um cupo dabo, para ter nefei bocas. O botinho é morto, tem bocas, não temos nem esperança para muito tampouco. Ironia de vida. E a senhora que é bem cruzada para batizar. Para consciência. Ele busca por dom, para consciência, irmã. Irmã, está bom para nós compreender. Pablo não avisou a hambra que quer de Jesus abo. E bocas está salvar, amém? Se abodrenta promete
Ah, pode haver remédio que Deus lo usa para salvar o resto de sua família. Amém? Pelo menos um tem um caso. Romano tem caso que não tem nem sequer uma pessoa que está querendo em Jesus. Nem sequer um. Well, nós estranhamos que você está tendo um avião aqui, mata 283 gente. Tur! Ou seja, dentro de nem sequer um gente que grita Cristo Jesus. Nem sequer um gente. E mesmo Pablo aqui, ora com barco, mal tempo começa a bater barco, que eta bota tem, sabe que Deus que não preocupa, Bicena não preocupa, passou a botar demitas para o barco. Irmã, tem beta, passou de um cristão, de uma família, Deus as para a família, ei. Pela que eu de família, está brinca para não ter nenhum cristão, nenhum, nieto, nenhum gente aqui dentro. Ora, o diabo treina, tá, mira aqui, está fiesta, tira, irmã, não tem nenhum por contra de. E Deus que pode ajudar, não só eu tenho a fé. Mas eu amo que finalmente eu vou compreender que eu quero, eu quero, mas eu amo que eu quero. Irmã, eu amo que a pai para nascer de novo. Irmã, eu amo que sua casa batizar, eu me digo que sabe Deus a canta rúbida. Que um par de minutos, para mim é uma pessoa que não havia era, nem antes de era delante, e você que Deus está chamando. Deus volve de uma boa oportunidade. Sábado agora, também tem bautismo. Deus que está bom, Deus, amigo, romano, estima. Deus que está bom, redentor. Deus que salvava. Inimigo está guardando o momento e chega agora a festa que acaba. Para realmente mostrar quem é. Pero Deus que promete que a festa acaba e mostrava quem está. Amém? Um Deus redentor. Um Deus salvador. Um Deus protector. E jovem a bem contra Jesus. Que cometeu quase para a vida eterna. Ora Jesus conteste. Como que jovem da batalha estima o mundo assim na tanto. Ela vai lá com Jesus. Que contesta. Nunca mais a Bíblia menciona o jovem aqui. Irmã, é homem que estava também mata sua culpa. Pablo não disse, não racie. Agora, ainda que estava canta, ou não estava amarrada, cadena com a pedra, canta, alaba a Deus. Que tu renta para atender, incluindo o ombro, que estava a guardia aqui. Talvez você não realize que ela chega com a porta abrindo aqui, segunda nota aí, e de nome, nota escapa. Irmã, agora não disse, não mata a culpa, não está aqui não. E diz, não, é Deus que é homem que tem de Deus me quer em minha vida. Talvez ele aponte, que como tem quase para me salvar, que como tem quase para me vir a mãe de Bostan. Você está cadenado, caminhando tudo, está chorando, você está cantando, alabar a Deus. Como é possível? Passou a nossa esperança. Essa é a marca diferente, irmã. Nossa esperança. Romano, me sente que nós não temos problema no mundo aqui, porque o mundo não tem problema. Mas um que pode ter a Deus para mentir, que nunca lhe dá uma carga mais pesada com o que você pode fazer na direção. Amém? E sempre vai ter carga de outra semana, Deus está preparado essa semana aqui para você passar o exame com êxito. Nunca está permitido que você faça. E também Satanás pensa, não, alumbano, você me preparei, me não preparei. Corta a vida de Deus, Romano. Ora preparado, o diabo tem uma chance limitada, né? Tem Deus que me diz. É bom, está saindo para fora do chão. Bota mais, mas assim aqui. Até aqui. E tem que ser assim, você bota propriedade e gelo. Mas ora bom, tem Deus para defender por um bem sério. Se você sobra, você é Deus, ainda que me saiba algo. Mas não se vive bem, ama. É pessoa que sabe que me tem seu passaporte, mas que não havia nenhum viado adiante ainda. Você sabe quem botar? Você turbia Deus e amava. E a noite me queria essa cuba. Disse que Jesus. Disse que Jesus. O seu irmão gostava que Deus estava dando. Não havia uma noite delante. A um jovem está animado. Que mende. Também tem jovem dentro de gelo. Também tem jovem dentro de terra nova. Tem uma pessoa mais que vem de lá e diz que é Jesus.
Irmão, você não tem nada de perder. Jovem, porque pensa que Jesus, você sabe que você não tem passaporte. Você sabe que você não tem passaporte. Pensa que Jesus não. Mas que você lá que Jesus orava assim tanto para salvar. Qua com fácil amo estava da clapa mata seu corpo fracasso de vida, me te perdi me trabalho, me não de maneira que de minha família, meu mim me esquita minha vida. Danke Deus pai amo grande Deus, amém. Quando anga bise nós se nós tem esperança, bem, irmã anga sim é, que também por ti esperança. Timar, os meus não vão ter nada de teme. Sus, aí amava com propósito, é tim planta para a vida. Foi para chiquito e para o foi chiquito e guardando. Queda tranquilo. Turco se tem preparado para. Se conta me coisa. Tem mais jovem que pensa que Jesus. Tem jovem mais que pensa que Jesus. Me dá dedo, sigo turco jovem que queda assim, tá? Tá clacava. Nós temos a última noite, amanhã temos a última noite. De como está castigar Jesus assim tanto? De como está atormentar Jesus assim tanto? Está dando Jesus que é assim? Tu roubem sobrar com aquela cinta, tem passaporte, não me comecei não. Tu roubem com aquela cinta, tem passaporte, não está claro se Jesus vem, aue. E pergunta da se não tem passaporte, de como está vindo diante do mentimento? Quem está estrobado? Quem está impedido? Quem está desviado? Você não realiza quanto Deus te estimava? Tem mais jovem, Jesus me devia amar em grande. Como é que está vindo e morto? Ora fracasso bem, inimigo mesmo lo aconselhava que está bobida. Ora qual é Deus que sabe, lagame vai sobrar como, lagame guiava e sobrar Satan. Basi é bom, pero tem roupa e peligro por delante, pese me invitava bem de um lugar aqui, para me donar o meu serviço, para me donar a minha proteção, para me mostrar que me está disposto para dar vitória, riva vitória, pero eu tenho que querer em Deus, amém? Irmã, está difícil querer em Deus. Está sendo impossível entregarnos vida. Demande de Deus. Não tenho worry. Sobrar Deus está se pavo. Tudo o que eu tenho que fazer é entregar a vida. Agora vou entregar a vida. Sobrar Deus está se pavo. Maior na nossa trova e jovem na divina. Posso não somos salva e jovem. Nós não somos salva e jovem. Que chamei maior na hora. Maior, você sabe que você não tem passaporte. Está quase como se fosse Deus. Está de uma maneira, Deus está forçando ele, para decidir o que Deus está assim. Então, o doutor, agora, mira, vou malhar, você está forçado, você sabe, sim. Mas ainda corre por trás. Você se é bom, um outro também. Mas Deus, se não quer perder, você se perdeu, em põe abo nunca mais. E pode criar um outro, e pode criar abo nunca mais. Tem maior que na noite, o saco não tem passaporte. O que acompanha é o Benang aqui. Se o saco não tem passaporte, vim de lá de para me receber. Se você sabe o nome, eu vou chamar o nome. Pois o saco Deus te chamava. O saco Deus que vai vir. Maior, porque vim de lá de se que Jesus, que te momento for derivar problema, que te momento for de coisa que o inimigo está flores de moreia. Escute na Jesus a noite e te oferecemos vida eterna. E a ombra escuta na Pablo, não. Ele rescata tanto e como sua família. Quizás sabe que para mim, membro de família, que Deus não quer ganhar, pelo menos na sua banda, para ajudar a trazer e outro. Ninguém vive com a questão que nos falando para, para ser mais fácil, Pablo. Ou botar cana, só botar um cana, eu vou botar para a capa.
Vou dar lanta, tá acostado, mas vou dar lá. Cana só pode entrar na minha hora. Lá que não é nosso pau, portava da cintabana de um ênigo de passaporte. Eta clá, abo não tá clá. Vim de lante, vim tu babo passaporte, siga Jesus. Maior na nos trobe muito não, posso dinam reino de cielo tá. Lá que não vim, posso não, se não tá muito jovem, se não tá muito, muito, para morir, de contas trobe não de viva. Dios es un Dios de amor, no está tan cruel. ¿Tiene una persona más? ¿Tiene un adulto más? ¿Qué pisa? Pastor Noresa, no hay chance de venir adelante. ¿Tiene un adulto más que viene con nosotros de noche? ¿Tiene un adulto más que forma parte de creencia aquí? Dios se llamaba de noche para ser estimado. Pero Dios no lo forzaba. ¿Por qué piensa que Jesús? Sábado vuelve a nacimiento de nuevo. Sábado vuelve a persona que su vida de varios que vi. En el nombre de varios que vi, de buque de vida. Lo bueno que viene delante. Assim é difícil estar para salvar o chão. Assim é difícil de abandonar o mundo. Bem, irmã. Bem, siga Jesus. Dá-lhe a promessa de salir de banco para bem. Sobrar para mim esta mira com Jesus está abrindo caminho na papo. Tu rende sobrar em passaporte se você não tem bem tomar o passaporte. Beleza. Eterno Jesus, Tata Santo, Deus poderoso, a mim não tem mais palavras, Senhor. A mim não está mais que me digo isso. Mas ama a tua maneira, pero a mim não alegre-lhe, Senhor. Pero Espírito Santo, me que pedi, Senhor, toca um dia mais na porta, Senhor. Senhor, bate um dia mais na porta. Porta é via que si e tá rabo. Me tem quase 12 manta yama, Senhor. E a pessoa não tá logra reaccionar, Senhor. Senhor Espírito Santo, me saco que Jesus te manã. Me saco que Jesus que salva, não. Me saco que Jesus que dura na vida eterna. Pero Senhor, a palavra não humana de mim aqui não está alcançando a pessoa aqui mais. Senhor Espírito Santo, chama não. Nos ame, não está mais com chama esse ser humano. Pela ganância, Senhor, suman. Com a confiança que o Senhor lhe bate um dia mais na porta e que não por compreender que Deus, Criador de céu e terra, Autor de vida, e se você vai preparar um lugar e que está bem back para nós, para estar muito com terra para sempre, te sungo está batendo na porta de coração. Danke, Senhor, para este ser humano, assim tanto, aunque de nós, Senhor, não tem nada bom, nada de estima, Senhor. Pero danke, toque, Senhor, que o Senhor estima nós, que o Senhor escorre para morrer, para salvar nós, Senhor. Está com nosso Senhor durante esse dia aqui e dia vida também. E permite que o sábado agora estão com a bendilante, estão com a reconhecer, Senhor, sua voz, porque estão com realmente o nasce de novo e com o nome do Senhor, o horas que vi, tem um pouquinho de vida. Bendiciona-nos de maneira especial, Senhor. Cuida para a pessoa que está aqui e larga com o final, Senhor. Ora que o dia não tem mais. Não portende forte, Senhor, sua boca bisá. Passa para ter fiel servidor. Trenta de reino preparado para você. Forte fundeste de mundo. Da nossa oração e da nosso agradecimento. De nome de Jesus. Amém.